Zé Pai, que essa galera não tem paciência, viu? Já estamos aqui, demorou. Quando saiu o EP, saiu e chegou com tudo. Boa noite, rapaziada. Sejam todos bem-vindos aqui à transmissão no canal da 00 Nation TV. Eu preciso tirar essa música que tá tocando na minha orelha aqui. Pronto, maravilha. Eu sou o Nicolino. Tem aquela trilha sonora aí na hora então, que você fala. Então, aí eu não tô escutando absolutamente nada, não concentro absolutamente nada. E também tomou uma bala ali o Shai Jesus. Vamos ver aqui o VSM. Daqui a pouco a gente apresenta o nosso parceiraço de hoje. O Vininha vai encaixando bala, uma, duas pra ele. E é ponto do fluxo. O Qualify, e aí como o Ash falou, teve Isurus, teve Corinthians, teve o Plano, teve... O time do Furious, Liminha, né? A Fundação... A o seleção Liminha do BT. Página na HLTV agora. Não, fantástico. Não, inacreditável, Nico. Simplesmente ele realizou o sonho de muitos pro players. O cara chegou lá, não tem jeito. E eles deram trabalho, né? Acho que passaram dois jogos, aí depois foram eliminados. Não foi tão bonito o terceiro jogo, não. E aí a gente vê, ó, entradinha, JNT, complicou pra ele estar sozinho. O fluxo deve confirmar aí esse segundo ponto. E abrir um 2x0 até com certa tranquilidade. É muito bom esse time do fluxo, né, Ash? Posso estar dando um chute completamente torto aqui também. E tá falando uma gloriosa groselha. Mas faria sentido pra mim se fosse essa a justificativa aqui do... E tem o negócio dele com o Lux meio que ser uma coisa de pai e filho, assim, né? Não tem um, eles jogando junto, uma parece coisinha... Parece até, né? E são parecidos também, né? Olha aí, que beleza, hein? O DRG, GAWP e o Nissin fazendo um trabalho sujo, de repente. Vaga na ESL Challenge Rotterdam, no Closed, então... T1 também vai dando seu trabalhinho por aí afora, no cenário norte-americano. Com aquele bom time, né? Olha aí a entrada, Nissin... Consegue trazer uma de volta por dentro da Smoke. O Wood tá escondidinho, quietinho na rampa. O Shai vai pegar essa informação. Olha a bala do Wood. 7 segundos, precisa colocar no chão. Vamos ver a cobertura. O disparo é mais um do Wood. Que isso? Nossa. Meu amigo, tem uma cobra na minha bata. É ponto do fluxo, Ash. Pô, mas... foi esteijão e pizza não faz sentido, né? Cara, não faz, mas... faz, tá ligado? Tipo, arroz é bom? É bom. Feijão é bom? É bom. Pizza é bom? É bom. Aí você mistura os três, aí é ruim? Não, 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 não. É três coisas salgadas, pô. Não tem jeito. Pode confiar. Peça uma pizza aí na sobra um dia. E aí vocês me mandam mensagem lá. Pode ficar... Eu não vou nem ficar, tipo, querendo jogar na cara que eu tava certo, nada. Eu só vou falar, pô, que massa que você... Que você aproveitou a vida também. Arroz, feijão e Ruffles? Tranquilamente. Ué. Arroz, feijão, Ruffles e banana. Com ketchup. Isso, não, nossa senhora. Até o Ruffles tava dando pra ir, mas banana e ketchup junto? Que isso. Ketchup já não fica bom em muitas coisas, né? Ué, você... Eu vou... Vamos ver. Essa caminhada começa aqui na Dust 2, que não tá fácil. Vem a execução em direção ao bombear, felpeira. Pode ter uma abertura no timing. A Smoke, o Shai tá aqui colado com 3 de HP, ele vai fazer o disparo. Nem era o cara que ele queria, mas faz a eliminação. De passagem, o Togs vai chegando, vai se aproximando, consegue. Derruba aqui o Lux. A C4 se aproximou, chegou, passou, tá pela rampa. Smoke utilizada. Vamos ver agora, subiu aqui o Felpeira e ele pode ter um bom timing ou não ter timing nenhum. A C4 vai pro chão, agora sim. Puxada boa do Phelps pela Smoke OHS, 4x3. Togs... que ainda não deslanchou na partida, mas fez sua primeira eliminação nessa rodada. Flashbang. Não foi da melhor possível ali. Vem a tentativa de redomínio. Não tá fácil. O Wood consegue. O Togs na curta distância. Vai caindo por aqui a lista. O Nissin era a última esperança. É um jogo duro pra Sharks aqui, viu, Nicão? Acho que dois mapas vai ser aqui o limite pra, Sharks. É, eu tô com essa sensaçãozinha de 2x0 também. E aquilo, né? O fluxo, pô, não classificou pro RMR. É, claro que gerou a frustração no recomeçar. Vamos buscar a vaga agora na ESL Challenge. E tem tudo pra dar muito certo. Olha a pressão pra cima do Vino. Ele leva dois jogadores. É trocado na sequência. E o Wood...
tá e não vai ser fácil também o Closed, né? Não. Imperial e PEN aí. Mas uma das equipes, o Fluxo já bateu, que é a PEN. E vem a entrada da Sharks aqui novamente, hein? Smokezinha. Vem a passagem, o Felps pegou a informação, ele vai conseguir ajeitar, que beleza, Felpeira, fazendo duas eliminações, na sequência o Lux cai pela Smoke, Lucãozinho jogando, trabalhando, pra levar o Tox, mas trocado rapidamente pelo DRG, e aí é 3x2, tentativa dos disparos do pulante, HE, sobrevive e coloca essa C4 no chão ali, mas não por muito tempo, né? Tá pra voltar a temporada da NBA aí, fiquei sabendo, hein? Que beleza, VSM. E agora vem a pressão, é o JNT, e é o JNT, calma aí que tem jogo, de repente, a puxada, ele erra o disparo, o Woody vai pra cima, Woody, consegue fazer a eliminação final, o JNT tem aquele sentimento a mais ali. E vou falar pra você, viu, com o DRG ali de capitão, eu acho que o JNT pode ser uma grande estrela, apesar de mais velho já, mais rodado aqui no cenário, pode ser uma grande estrela aí pra essa próxima temporada, principalmente 2023. Ele vai conseguir se soltar mais, coisa que ele não conseguia durante todo o tempo que ele teve na Sharks, né? Ele sempre foi o capitão. É, verdade, verdade. Ele sempre teve essa função aí de passar as calls, né? E agora... tá talvez um pouquinho mais solto, quem sabe, né? Não é o suficiente aí pro Jota soltinho jogar com a AWP ou não. É um grande jogador, com certeza. Vem nossa, aqui. 10x1 já. É, então. A gente tinha percebido. Eu pisquei, já tá aí. O jogo é... cara, do nada, né? E parecia ali, no... ficou 2x1, eu acho, não foi? Foi 2x1. Fizeram o primeiro armado, foi a Sharks. Realmente, tá encaixada essa equipe do Fluxo. Duas AWPs, hein? Duas AWPs aqui, uma no Lucãos e uma no Wood. Vem a flashbang, a saidinha, abertura, Felpeira, nossa. Que time perfeito, que leitura de jogada do Phelps pra conseguir trazer essa eliminação. E aí sobra somente o DRG e o Togs. Round mais uma vez complicado, 30 segundos ainda pra Sharks jogar, Ash. 30 segundos e sem muito o que fazer. A Sharks realmente tá faltando muita opção de jogo aqui, muita variedade, tá sendo... tentando fazer esse basiquinho da varanda, basiquinho do fundo. Só que, cara, contra esse Fluxo aqui, o basiquinho não vai funcionar, não. Tem que ter algo a mais. Precisava deixar alguém ali de lurker no fundo, faz um 3-2. Se eu gosto ou não, tá ligado? Acho que eu já comi uma, mas assim... acho que precisa comer uma boa de verdade pra... mas assim, não, não imagino que eu não vá gostar, tá ligado? Porque... Eu adoro. Eu acho que faz todo sentido também. Estrogonofe é bom com qualquer coisa, né? Exato. Você come com arroz e feijão, inclusive, né? Com toda certeza. Arroz e feijão é o básico, o resto é mistura. Estrogonofe é mistura. A teoria sempre é essa, não tem jeito. Caralho, eu vou apresentar minha mãe pra você, porque pra ela também tudo tem que ter arroz e feijão. Só não na pizza, né? Ela nunca colocou pizza no arroz e feijão. Mas o resto, arroz, feijão, macarrão, ovo... pô. Cara, como é bom comer, né? Não tem jeito. Nossa senhora, eu já tô pensando na janta, viu? Confesso. Putz, eu tô na minha dietinha aqui, vou ter que comer frango. Tá bom também. Bom também. Ih! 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 Deu novela! Que não morreu ninguém! Ué! Caramba, como que o Lucãos... foi o Lucãos? Foi? Passou ali, não viu, atirou e voltou. E aí vai jogar num retakeão honesto, em 3x2. Vantagem aqui, por enquanto, é da Sharks, ó. Porque tem o Pixel Unisim. Uma HE ali pelo meio pode ser fatal. O Lucão já vai aproximando. Tá pelo meio curta, não foi o suficiente. Já pegou a informação. Agora o Lucão pode ficar esperando, mas o Unisim foi pro duelo. E aí agora é tudo nas mãos dele, hein? Lucão, 1x2, 4K do Unisim. Ele quer muito. Ele quer buscar esse 5K. Vamos ver. Acho que o Lucão não deve nem ir pro jogo, né? O tempo já vai ficando escasso. Ele fica só esperando, só aguardando. E aí, escutou. Mas foi eliminado. Ponto da Sharks pela segunda vez. 12x2. Cara, GG. Acabou. Não precisa de mais nada. Tá feito. Tem um banquete. É assim. Quando morava sozinho, até pipoca era janta. Pô. Esse é o caso. Forte, inclusive. Esse é o caso. E o Lux, o Wood caiu, hein? Foi o Woody caiu mesmo. Nossa. Caiu. Eu não vi se ele tava vivo. Da sessão. Não, ele tava vivo. Só o Lucão tinha morrido. Ele, olha, ó, a AWP no meio. Opa! Nossa senhora. E o Felpeira viu o outro ali, não.
Nossa, sabe muita coisa. É, ele viu o Shai, né? Você viu o Shai? Eu não vi. Viu o Shai. Ele viu, eu não vi. Opa! Ali vai ser... Tranquilo, cara. O Fluxo, apesar de perder um cara... Pra você ver como que a Sharks tá perdida, né? Pois um cara é. A mais. Tava sem o cara do meio. Agora tem que brilhar com o JNT, porque... Coletivamente, o time da Sharks é bastante caótico aqui nessa partida. Não sei, a gente não viu o jogo contra a Fury Academy ali, se foi desse jeito também. Mas realmente um time bem bagunçado. A entrada do Togs ali do JNT deve ter dado uma bagunçada legal na Sharks. Tá bem diferente até do RMR. Vamos ver aqui o JNT nesse clutch, hein? Difícil, mas não impossível, né? Os dois jogadores vão de cada lado, e aí ele olhou pro lado errado, no momento errado, e o Felpera faz três eliminações. Já voltou o Wood pra tentar pegar essa informação. Olha só, hein? O perigo do duelo. Shai consegue uma. O Togs leva o dele também. Vem a flashbang, é boa. Buscou a cabeça, o Felpera! Pelo amor de Deus, o rapaz pulando, ele foi buscar o HS em... Impressionante o que joga o Phelps. E aí é 2x2 numa rodada que parecia estar se encaminhando pro buraco, hein? Vamos ver. Não sei o que tá procurando aqui. O Felpera. Mas ainda é um 2x2. Tem muito tempo pra jogar. 50 segundos. Abertura, JNT. Agora sim. Fazendo ali a eliminação. Fantástico. Chama reforços. E agora o Wood já deixou a arma de granada na mão. Ele foi tentar comer a smoke. A flashbang vem ali, a saída. Felpera vai mandar mais uma. Abertura, precisa tomar cuidado. Não foi visto, não foi flagrado. Olha o Lux abrindo, leva um. Leva dois jogadores. E aí tem o terceiro. O DRG agora vai ser pressionado. Outra flashbang, ele consegue levar mais um. É trocado na sequência e sobra um 3x2. Segue o JNT aqui com essa scout. Enquanto isso, lá do outro lado, ó. Ó o Wood, hein? Olha o Wood. Vai pegar a informação aqui. Depois de ser eliminado pelo Nissin, né? E aí, o que o Jota vai fazer, hein? Eu não entendi o Fluxo voltar agora. Já tinha informação do cara do B? É, só poderia ser mesmo. Um, né? Máximo um, e não tinha esse um, porque o JNT já tava chegando junto lá pro bomb site B. A ideia demora um pouquinho aqui o Fluxo, mas ainda assim escolheu o bomb certo, só que tem que tomar cuidado. Tá demorando demais. Olha onde já tá ali o Jota e o Nissin. O Nissin tomou a decisão errada ali, hein? Nossa. Aí azedou. Meu amigo, o Nissin, nesse clutch 1x2, duríssimo, não tem o kit. Eu não vi se o JNT tinha ali no meio da varanda. É, tinha um ali, agora tem molotov flash. Ainda dá, hein, Nico? Pois é, ainda dá. E ele tem pegou uma M4, né? Essa incendiária aqui, ó. Vai tirar o posicionamento do Vina, ela não espalhou tanto, vamos ver. Nissin já começa a avançar, vai ficando complicado pra ele, o tempo vai começando a ficar escasso, abertura VSM com a sua cadorada, Vininha! Lindo de se ver, ele consegue abrir pra derrubar. Tá faltando um monte de coisa, ele tá meio careca. E foi avançar meio ali, o DRG acabou sendo punido, hein? Vai ter que jogar muito essa WB aqui do Jota. Felpera toma o tag. Vai recuando, vai se movimentando. Deixou aqui a C4. Molotov pro carro. O Shai avançou, hein? O Shai já tá no meio bastante avançado. Aquele confronto contra o Woody ali vai ser o confronto do round. Olha a abertura, fantástico! Não conseguiu levar ninguém ali. O Jota vai ser eliminado, cai o Woody. Tá escondidinho aqui o Togs, tem que tomar cuidado com essa posição da rampa. Lucão se sobe, finaliza, desce, deita, coloca a C4 no chão. E sobrando 40 segundos agora, o Shai. E ele não vai nem conseguir recuperar a WP ali do JNT, né, Ash? Então o Fluxo chega ao 15º ponto, a economia complicadíssima pra Sharks. E agora que eu fui ver, uma hora que eu fui mandar pro pessoal aqui de casa, que esse mapa de escolha é da Sharks. Ô, oh, saudade de jogar um pubzinho, viu? Nossa, é a época que tinha 600 pessoas no mesmo lobby, né? Nossa, era maravilhoso. Ó ela aí, ó. Fala dela. Fala da nova. Chapuletada, mas e aí, hein? Esquisitou. Vai sobrar somente o Tox de 5-7, né? Ai, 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 ui, ui. Vamos ver se ele conseguir uma eliminaçãozinha ali, recuperar uma arma. Pode ser que mude alguma coisa. Opa, peraí.
sonho. É. Mas não. Não vai ser agora. Eliminado, ponto. E mapa da equipe. Eu sempre me questionei, Ash. Se é Ash Manux, Ash Mano X, Ash Manux. Resolva esse mistério, Ash, por favor. Ash Manux. Manux. Meu, é o nick que foi gerado pelo nick aleatório do Tibia. Sabe, na parte que se gerava. Perfeito, né? Nick muito crédito. Agora faz muito mais sentido. Não que faça algum, mas tipo, faz muito sentido agora. O nick nada a ver, né? É que eu usava o Ash Manux, e daí justamente porque ninguém sabia falar Manux, eu mudei isso pra Ash. Só que as redes não permitem Ash. Mas o resto acertou. Molotov, smoke. Tem um varado que a galera tá fazendo ali. Nossa, que isso? Meu Deus, tem um varado que a galera tá fazendo ali que pega esse cara fazendo granada, cara. Eu vi a primeira vez antes de ontem. Inacreditável. O jogador de CS, ele tem uma criatividade diferente, né? Ih, esquisitou, hein? Uma esquisitada aqui. Dois... E olha a vida do Felpeira, né? Ele tomou aquela tag ali no, na scout. 13 de vida pra ele. É um sinal isso aí? Calma aí que... Se tem Lux, tem jogo, né? Tem. E ele pode fazer uma limpeza ainda, né? É especialista em limpeza, inclusive, Lux. Cara, olha o Felpeira olhando costas 2 horas e meia de round depois. Mas já tirou. Era meio inimigo da ação, né? É. O diretor automático aqui. Ih, agora ficou ruim. Ó. Salvou ainda. Rapaz, round. Ih, mas eu tenho kit não. Sharks. Eu acho que dá. Deu tempo? É, deu tempo. Tranquilo. Cara, roundaço. E principalmente ali aquele avanço. Muito melhor que venceu o pista, venceu o forçado. E a Sharks conseguiu isso muito bem. Meu amigo. Ó, Galil. Uma bala, né? Uma bala. Uma bala só. Sprayzinho preciso, tá? Meu amigo, é isso. A Sharks agora precisa desse armado. É o primeiro armado pra estabelecer a economia deles de verdade e também dar um baque nesse começo pro Fluxo. Se o Fluxo vence aqui e começa a emplacar 3, 4 rounds ali, já... Aí liga o modo desespero pra Sharks, né? Não pode estar de Galil num primeiro armado. Isso é inaceitável. Cara, como é que o Lux abriu na desvantagem do Pixel e ganhou esse duelo no HS? É, muito... jogando pelo duto falso. Abertura. Phelps. Consegue levar o dele. Aí vem o Togs aparecendo por ali. A incendiária vai ser boa, hein? Queimou o Nissin um pouquinho, mas ele passou o cover do Wood, que leva os dois. Precisa dar um basta nesse contato no Lux. Talvez não dar cara, esperar... Olha lá, de novo, né? Esse pique do metal é muito comum. Nossa, e aí vai queimando todo mundo no metal. Dois jogadores mortos no mesmo lugar. Isso aí não pode. Inacreditável. Não pode. E aí vai ficar ruim ali pro Shai, hein? É, foi isolado. Os dois jogadores do A acabaram se matando ali no metal. Um na Molotov, o outro foi pra cima da WP. É, precisa evitar esse contato inicial. Olha o Lux onde já tá, cara. É, realmente, começou bem ali a Sharks vencendo o round forçado. Começou bem, mas na hora que chega no primeiro armado já mostra... O que vai vivendo a equipe do Fluxo. Nossa! Ih! Assustou! Morreu de ataque cardíaco ali. Pera, é o Ash? Perguntou aqui o Vizis Games. Tô em Paris nesse momento. Eu nunca vi um jogo da 00 Nation, não é possível. Aí já foi. Cara, o Juca e o Dan, eles estão de férias de novo, né? Ele ficou insistindo isso por 10 dias. Que eu sei que estavam ganhando o jogo. Ele tava dizendo que era match fix? Perfeito. Aí ficou bolado, descontou, foi banido e culpou o Ash, é isso. Aqui, ó, tá dizendo que já evoluiu. É um homem arrependido. Daqui a pouco eu te desbano lá. Vamos fazer essa boa, né? É o capitão do clutch, hein? Ai. Ah, muito craque da bola. É muito bom. É uma função que o Felpera faz aqui que é muito dura também na Nuke, né? Que é fazer essa... Abrir esses espaços mais tenebrosos. Olha que isso. Não, aí não dá. Passar sem smoke fora... É. Mas onde tá o Lux? Ai! É, se o Nissin tivesse com arma, tinha matado, viu? Pois é, foi jogar pedra no cara. E o Togs, hein? Importante. É o Toguro. Sei que é Toguro que a galera chama ele, né? É o Toguro. É o Torugo. Torugo? Vitor Hugo?
Ai, que susto. Nossa, não esperava nunca. Ó o Woody, cara, que tá jogando. Brincadeira, Cascão. Tô com o hino do Corinthians. Ah, eu achei que ele ia pro A ainda ali. Brincadeira, viu? Eu acho que aí agora já não dá mais tempo, não. Ponto, velho. É o Sharks aí, hein? Ó o timing. Nossa senhora. Faca, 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 faca. Vai na faquinha, vai na faquinha. Ah, aí não dá, né? Aí inimigo do entretenimento. Pô, é muito gostoso falar mal dos outros, Nico. Isso é mesmo, cara. Porra, é falar mal da zoar quando o outro erra, né? Quando eu sou errando e o outro zoa, eu fico puto. Eu fico, eu odeio perder, mas, pô, ver os outros perder, às vezes eu não ligo, não. Shy Jesus. É, Jesus. Entendi agora. Shy Jesus, né? Então ele deixou o Nissin jogar sem arma. Ele que escolhe, né? O cara tem o poder. Cara, será que o Vina vai pegar essa C4 e vai pra B? Tem um cara lá embaixo, né? Tá lá o DRG já esperando. Nossa, maluco. Tá vendo? Se fosse AK, né? É exatamente. Ele tinha o tanto que ele é bom aí no na WP. Ó o Lucãozinho. Bem, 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 bem. Uma só. Tô vendo o Maruco, né? Nossa. Olha ele, ó. Ih. Olha ele. Fala. É, olha ele, né? O Lux. Pode revelar que que é o cara. Não tem jeito. 8x8, empatou. O Fer da Bracá, o Boltz também. É, eu vi o Boltz postando que o Closed vai ser 14-15, se eu não me engano. Então, o pessoal já vai voltar. A PEN, não sei, deve jogar do México, não sei como fica o ping. Ah, fica bom, né? Porque eles jogaram o RMR, né? É, mas eles vieram pra cá pra jogar o RMR. Ah, eles estavam aqui. Eu acho que eles vão voltar pro Brasil também. Acho que, se eu não me engano, eles estão no Brasil, né? Eles estavam jogando esse campeonato com a Imperial e eles acabaram desistindo de jogar o Challenger League no NA. Então eles nem têm por que ir pro NA agora. Nenhum compromisso lá. Então tá aí. Deve ser no Brasa. Ai, o timing. No! Meu Deus, Woody. Gente, lembra aquela... Quem tá jogando Woody não é brincadeira, né? E aí, ponto da equipe da Sharks, hein? Devagarzinho, mas... Encontrando o seu pontinho. O melhor que Cê tem, é louco. Né? Forte, muito forte. Não tem como, não. E aqui... A execução boa da Sharks, hein? Tem dois caras pra cá. Ih, só. Nossa! Esquisitou! Meu Deus! Como assim? Inacreditável. De repente, todo mundo caiu ali no metal. Nossa, não dá nem pra entender o que aconteceu. Parecia, tipo, tava exato. A execução perfeita. E aí, de repente, morreu três ao mesmo tempo. Maluco, hein? BR lá fora mesmo, né? Um time que bate de frente contra as principais do mundo. E ela não tá tão longe assim dos principais times que jogam aqui no Brasil. Então, que é muito difícil, a galera não acompanha muito o cenário brasileiro também pra ter essa noção, mas a gente tá no caminho. O caminho do CSSA tá muito bom aí comparado com o resto do mundo. Ó, o VSM trocado. E agora, hein? 3x2. Shy. Nossa, cara, é muita coragem abrir desse jeitão. E agora já sabem do Lucãozi. É, aqui não vai ficar bom pra ele, não. Talvez ele tenha que guardar. E com 23 segundos. Aqui o do jogo, né? Aqui do jogo. Aqui o do agora jogo ali. Guarda. Do Shy. Ah, perguntaram cadê Juca e o Dan. Adivinha, né? Férias, né, amigo? Vamos ver. É, vem. Mas ninguém vai nada. Esse é o problema. Vem Ezek full. A passagem. Shy cai. Leva dois jogadores. O Lucãozi. Consegue a troca ali, o Lux, mas já cai na sequência. E aí, de repente, 3x2. Vamos ver a abertura, o time do Terra. VSM por cima, consegue levar um, e aí o Felpera, hein? Abrindo pra garantir, vai recuperar. E o Vininha tá beitado, né? Tá beitado, é. Nossa, que... Minha, nossa! Meu amigo, cara, como que pode ter tanto talento pra jogar jogo online assim? É brincadeira. Me lembrou muito tua tela, Nico. Uhum. E é melhor o gringão aí da... recuperar o que der de dinheiro, porque ficou feio pra ele, hein? É, dá chicken out aí na rivalry.
O Bazar. Ai, nossa, que lindo, oh my god. Oh my god. Oh, oh, Felpira. Oh, Felpira. He takes two kills. Nossa, é inacreditável, né? É o que a gente tá falando. O Phelps, ele teve momentos ruins na partida. O Nick aí, né? Bem demais. Inclusive, o sticker dele é o pica-pau, né? O stickerzinho dele foi o pica-pau. Verdade, verdade. Aqui acabou, viu? É, um abraço. Smoke errada do Terra. Porque saiu tudo. Saiu tudo a tronja. E vem a execução full Tech 9, hein? Ó o Shai, desceu. Ai, tá queimando lá. E aí o Lucãozinho foi buscar o jogo. Trazendo essa eliminação, a número 1 da rodada. Caiu o JNT. Nissin vai derrubar o dele. Tá clicando, tá dando bala no Nissin. Olha aí o Togs eliminado nas mãos do Lucãozinho. É um 4x2. Pode ser o Fluxo confirmando vaga no Closed. Pra jogar contra a PEN e Imperial, hein? Vamos ver a passagem fora. O Lux é quem encontra. E aí? Sobra tudo pra ele. O homem desarmado. Demolidor, né? O homem sem arma. E ele vem, ó. Pra fazer. Calma. Ace Clutch. 3K. Ó, ele beitou pra lá, beitou pra cá, sem arma na mão ainda. É diferenciado, né? Cara, tudo isso sem arma. Pixel a pixel, ó. Pacífico, né? O pacifista Nissin. Agora entendi o porquê que o avatar dele é um cara com a mão esticada ali. Ele tipo, atira com a mão, não com a arma, né? É, ele tá armado ali, na verdade, né? Na foto. É, só ninguém tá percebendo isso. Ui, quase ele. Nossa, queimou e fez o barulho. Quase. É, mas já entendeu também. É, não tem muito mais onde ele esteja, né? Ufa, e o Wood, hein? Pra finalizar, pra encerrar, pra destruir as experiências de Nuck, do mapa de escolha, né? O Fluxo confirmou, o mapa do adversário, o Fluxo também confirmou. É ponto mapa e vaga pra equipe do Fluxo no...